O senador Flávio Bolsonaro usou as redes sociais na noite de ontem para afirmar que Frederic Vassef não é mais seu advogado de defesa. Flávio agradeceu os serviços prestados pelo advogado e disse que a decisão partiu do próprio Vassef. Aspas. A lealdade e a competência do advogado Frederic Vassef são ímpares e insubstituíveis. Contudo, por decisão dele e contra a minha vontade, acreditando que está sendo usado para prejudicar a mim e ao presidente Bolsonaro, deixa a causa, mesmo ciente de que nada fez de errado. Fecho aspas. Em entrevista à CNN no domingo, o advogado anunciou que deixaria o caso por estar sendo atacado com vistas a atingir o presidente Jair Bolsonaro. Vassef negou que tenha telefonado para Fabrício Queiroz e que tenha enviado mensagens para ele ou para qualquer pessoa da família dele. Agora, quem assumirá a defesa de Flávio serão os advogados Rodrigo Roca e Luciana Pires. Roca foi advogado de Sérgio Cabral até 2018, quando o ex-governador do Rio de Janeiro decidiu fazer delação, contrariando a estratégia de defesa na época. Luciana Pires, no entanto, já representava Flávio Bolsonaro, mesmo antes do anúncio. Os dois advogados já foram sócios e atuaram na defesa de diversos militares que foram processados pelo Grupo de Justiça de Transição do Ministério Público Federal no Rio de Janeiro desde 2014. Segundo o jornal O Globo, a defesa de Flávio Bolsonaro entrou hoje com um pedido junto ao Ministério Público do Rio de Janeiro para que ele preste depoimento no caso da rachadinha. Vamos lá então, vamos começar a nossa conversa. Zé Maria, começo com você. Suas impressões aí sobre essa decisão do Flávio Bolsonaro de troca de advogado saindo Frederic Vassef e anunciados agora os dois substitutos. Zé. Olha, Vitor, o clima aqui em Brasília é de crise, né? E a crise ultrapassa a linha política ali com o Congresso Nacional e chega ao Supremo Tribunal Federal. E, neste caso, quando o rei é atacado no jogo de xadrez, é preciso fazer a movimentação de proteger o objetivo do jogo, que é manter o rei, né? E, diante disso, o presidente Jair Bolsonaro foi aconselhado a não levar para a rampa do Palácio do Planalto este problema. E isso ele tem seguido. Já há 5 dias não para na porta do Alvorada para falar, não participou há 3 domingos aí destas manifestações públicas, enfim, está se cuidando e ele está certíssimo. Esta é uma crise da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. É filho dele, o 01, mas não é ele. É na Assembleia e não é no Palácio do Planalto. E assim tem que ser tratado, porque se o presidente, e a tendência é essa, um pai, quando vê a família atacada, ele vira um leão. Se o presidente sai numa defesa muito cega de filhos, e isso é normal, repito, né, ele acaba levando para um palácio uma crise que não é daqui da República. Isso é quando o senador Flávio Bolsonaro estava como deputado estadual do Rio de Janeiro. Ele está em maus lençóis e agiu muito bem. Eu conversava com um advogado agora há pouco aqui, o João Rodrigues, muito conhecido aqui em Brasília, exatamente sobre as impressões desta, vamos dizer assim, desta relação com o advogado Vassef. Ele não é um advogado de ponta. Esse tipo de defesa tem mesmo que ser profissionalizada. Não dá para lidar com essas acusações de forma amadorística. Isto é um erro que pode ser um erro fatal. Agora sim, foi colocado nos lugares. O senador Flávio teve muito tato ali em defenestrar o Vassef, né? Elogiou, afagou, disse que ele pediu para sair, mas na verdade foi saído, porque ele estava insustentável nesse processo. Um falastrão, o próprio presidente já vinha dando sinais de inquietação com a mania do Vassef de ficar falando e rotando aí que era amigo pessoal do presidente, o único advogado da família, e isso gera para o advogado um valor muito grande, né? Aumenta o seu valor na praça, e era exatamente isso que ele queria. Só que existem pecados na legislação penal. O maior deles é o seguinte: falar ou sustentar uma tese que pode ser desmontada. E a principal tese da defesa, de que não tinha nada, que não conhecia o Fabrício Queiroz, ruiu, estava na casa dele. A outra tese da defesa, que é de que o senador Flávio Bolsonaro não sabia de nada e que isso foi ação lá do submundo, da Assembleia, isso também ruiu,
porque a demonstração é muito clara de que o Fabrício tinha linha direta com a família Bolsonaro. Então, agora sim, há uma profissionalização maior. A doutora Luciana Pires já atua na área eleitoral muito bem para Flávio Bolsonaro. Então, agora, os dois vão fazer um trabalho mais profissional. Vou te dizer aqui, viu, companheiros, o senador vai precisar de uma defesa boa mesmo. Agora, que fica difícil mudar a tese de defesa no meio do processo, fica. E aí, Fiuza, concorda? Um acerto do Flávio Bolsonaro essa troca? É, o nome do jogo aí é política, né, Vitor? Então, evidentemente que a gente sabe que, assim como o caso do Flávio, os indícios ali de movimentação atípica e tal, como a gente já mostrou aqui nos pingos algumas vezes, existem, né, vários casos em análise, investigação, e inclusive com cifras muito maiores, né? Então, evidentemente que o nome do jogo é tentar desgastar o presidente da República, né? O que vai acontecer com o caso do Flávio Bolsonaro, a gente não sabe, né? E a gente deseja que essa investigação vá até o fim. Agora, uma outra coisa completamente diferente disso é analisar o que é o governo Bolsonaro, né, com essa lente do caso Queiroz. E aí eu acho que há, eu sei que é um aspecto subjetivo, eu sei que para muitos emocionalmente é uma coisa que prejudica, mas eu acho que o eleitor, o cidadão, também tem que ser pragmático, né? Tem que olhar o que é o governo Bolsonaro, que é o que interessa, quais são as práticas do governo Bolsonaro. Né? Existem práticas aí que estão em análise, estão em investigação do Flávio Bolsonaro, que se refletem, que são estendidas ao que está sendo feito no governo federal, né? Que é o que de fato interessa e que também interessa a quem quer desgastar. Até onde a vista alcança, não, né? Ao contrário, o que a gente tem, novos fora essa pandemia que desarrumou tudo, mas mesmo dentro da pandemia existe uma capacidade de reação muito grande, que o público vai ficar conhecendo melhor, nesse momento está tudo muito turvo, mas o Paulo Guedes coordena um plano muito eficiente de retomada, e eu não estou dizendo isso porque eu torço pelo Paulo Guedes, eu até torço porque ele está lá no Ministério, mas é porque eu sei, eu li, eu estou interessado. Se o Paulo Guedes tivesse perdido, eu ia dizer aqui, está perdido. Mas tem planos consistentes. Se tem principalmente, Vitor, nesse governo, alicerces muito sólidos de arrumação da casa, como se diz, de estruturação. Então, assim, o Brasil acaba, no meio da pandemia, não foi tão destacado, mas eu gostaria de destacar, o Brasil acaba de entrar novamente no grupo dos 25 países do mundo mais confiáveis para investimento, né? Isso é um Global Index da consultoria A.T. Kearney, que é muito respeitado no mundo todo. E isso não é de graça, não é pelos belos olhos de alguém, do Bolsonaro, do Paulo Guedes. Isso é por causa de trabalho, isso é por causa das reformas feitas. Eu volto a dizer, 2019, para quem se interessa pela análise do que está acontecendo no país, foi um ano pródigo, né, em relação à reforma, especialmente da Previdência, mas várias outras, lei da liberdade econômica, uma série de ações menores que nem chegam às manchetes. E, por isso, o Brasil está, nesse momento, de volta, por incrível que possa parecer para muita gente, esse governo, o governo Bolsonaro, lá com Paulo Guedes no comando da economia, está de volta a uma posição muito importante, eu diria a mais importante de todas, né, que é o país como player na comunidade internacional. É um governo levado a sério, um governo considerado responsável e atraente para os investidores. Diferentemente do governo argentino, por exemplo, que está na situação exatamente oposta, né? Os credores da Argentina estão aí ameaçando recorrer à justiça pela iminência do calote. Eu não quero diversionar, assim, eu não quero tirar o foco do caso do Flávio, acho que tem que ser investigado, mas o nome do jogo é política, e na política o que está falando mais alto hoje em dia é o que é o governo, que é mais ou menos esse quadro aí que eu apresentei. Diga, Augusto. Comentando o que acabou de dizer o Guilherme Fiuza, eu acho graça porque muitos colunistas, jornalistas agora pedem ou ordenam
ao Paulo Guedes que deixe o governo. Se o Paulo Guedes é um ministro da economia muito competente, e é, eu quero mais é que ele fique lá arrumando o país. Então a turma do quanto pior, melhor, quer que o Paulo Guedes se afaste porque ele é bom, porque ele é competente, em vez de torcer para que ele fique, porque estamos todos no mesmo barco chamado Brasil. Como disse o Guilherme, eu torço para que todo governo dê certo. Esse, inclusive. Agora, veja só o que é transformar um problema que era pequeno, né, que é pequeno, o problema da rachadinha, que é essa prática nacional nociva, né, como já comentei esse assunto, não preciso me repetir. Você começa a contar uma mentira em cima desse problema pequeno, ele vai crescendo. E agora continuam as mentiras contadas pelo Assef. Ainda bem que trocaram de advogado. Ele conseguiu parar a situação com declarações que ele deu absolutamente inverossímeis. Né? Ele disse que não sabia. Primeiro ele disse que não sabia que o Queiroz, Fabrício Queiroz, estava numa propriedade dele. É difícil acreditar. Depois ele disse que teve alguns contatos com o Queiroz, mas não tratava do caso do Flávio. Ele era advogado do Flávio. Aliás, foi ele o responsável por uma mudança de rumo na linha de defesa do Flávio Bolsonaro, que estava sendo bem defendido por outros advogados. E foi ele que fez essa atrapalhada toda de muda para cá, muda para lá. Como disse José Maria, mudar a linha de defesa no meio de um caso, né, no meio de investigações, é complicado. Você começa a afirmar determinada coisa, começa a ter determinadas formular determinadas alegações, supõe-se que você está falando a verdade. Então fique com isso, percorra essa rota. É, segue o caminho, não pode ficar mudando. É evidente que procuram todo esse esforço para transformar o Flávio Bolsonaro no grande vilão da República visa atingir o governo do pai dele, mas isso também é previsível. E por isso eu acho que o político, e falo isso como filho de político, vocês sabem, o político não costuma defender tanto o filho, né, como tem ocorrido agora. Que a melhor maneira de se afastar do caso é dizer o que eu digo com a maior sinceridade. Quero que tudo seja apurado e seja quem for o culpado, tem que ser punido. Qualquer um. Não faz sentido a gente defender punição para um lado e a absolvição pelo mesmo motivo por outro. Para o outro lado. Acho que a situação é complicada e afastar o Assef é, pelo menos, elimina um dos problemas. Tudo que ele falou até agora só complicou. Diz que fez escondido do Bolsonaro, então deveria falar. É, o Flávio também não sabia, ainda bem que afastaram. Ele é conhecido como um falastrão em Brasília. Ele costuma falar sobre comentar assuntos inoportunos. Ele gosta de se mostrar íntimo, né, dos figurões, né, da República e conta intimidades. Tá? É uma pessoa, para dizer o mínimo, inconveniente. Ainda bem que está fora dessas. Mas, como disse o José, a situação não é boa para o Flávio Bolsonaro. Não é.